Hello, ainda não tinha dito, mas vou à Moda Lisboa, que é bem da nice. Então, tive de ir às compras e eu vou gravar o vlog, tipo lá e assim. Yeah, tinha de ir comprar roupa e achei tipo que deveria mostrar. I don't know. Eu mostro o que eu gostaria de ver, eu acho. Primeira coisa que eu tenho aqui é uma capa da Claire's, porque eu não tenho nenhuma tipo de jeito. Que eu tenho agora, vocês não conseguem ver logo. É uma tipo... meh. Acho uma beca podre. E tipo, para a Moda Lisboa assim, não posso passar a vir figuras tipo. Muito gira. Comprei na Claire's, cara como ao caralho. Foram 15 euros. Não vamos comentar. Depois tenho duas peças da Bershka. Primeira é este choker, esta gargantilha, I don't know. E aqui diz choker, que pronto, acho que ia ficar bué da bem com um dos outfits que eu comprei. Mas antes vou mostrar o que comprei da Bershka, que também é um dos outfits, obviamente. São estas leather pants, normais, amarelas. E estavam em promoção, foram 13€, 12,99€, e isto foi 9,99€. Ai, tenho tanta vergonha de dizer os preços, que eu fico tipo, meu Deus, eu gastei bué dinheiro. E tipo, eu estive a trabalhar o verão todo. Ok? Os meus anos foram uma merda, mas estava o mês de setembro normalmente é o melhor mês e foi uma merda. Mercúrio retrógrado mesmo, eu nem sou muito dessas merdas, mas eu vou acreditar que é isso, porque senão, I don't know, I'm gonna myself. Nem vou, não sei. Pílula, porque eu sou uma otária e deixei em Aveiro, onde eu tenho graça. O outfit eu vou deixar para o fim. Isto era o que eu estava a usar de manhã também. Este casaco também comprei na Humana há uns tempos, é da Puma e é bem bonito. E eu vou vestir só para ficar bem no vídeo. Porque ele é mesmo lindo, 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 lindo. Tipo, ó, já sou uma Kim Kardashian. Pois, na Humana, comprei esta mala, bué da cute, 5€, mas estava tudo com 40% de desconto. Não sei quanto é que é, do the math. E depois, a última coisa que eu comprei na Humana foi esta suede da Pool, que até tem tipo esta cena a imitar, tipo que tem camisa por baixo, mas não é. E foi 10€, mas isto e isto deveria ser 15 e não chegou a 10. E ah, sei lá, não digo para levar para a Moda Lisboa, mas é bom para ter em casa e tudo. Tipo, acho que, especialmente aqui eu não tenho muitas suedes, acho que em Aveiro é que tenho mais as cenas tipo roupa de andar por casa, I guess, e tipo, quando venho para o Porto não quero trazer a mala cheia dessas cenas. E depois, the final show, tipo, o outfit, foi a Bia que o viu primeiro e ela experimentou e não gostou e eu amei. E eu experimentei e fiquei um bocado iffy, mas acho que com os acessórios certos e tipo uma maquilhagem vai ficar top, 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 porque ele é lindo e acho que assim também. Que é um macacão, wait for it, esta parte é kai-kai, estão a ver aquele da Zara? Man, what the fuck? É mesmo giro e custou-me 18€ numa loja vintage aqui no Porto, que é do outro lado da estrada da Humana, ao pé da FNAC. É uma que tem tipo as etiquetas, são cartas, não sei se ela tirou a etiqueta, não sei se isto tem etiqueta. Mas já. Por isso é que eu queria procurar um café para ir fazer xixi. Mas já, vamos nos sentar. Fumar o cigarro. Vamos fumar o cigarro primeiro. Vamos já com os bancos ali. Ei, este cabelo. Moda Lisboa, here we go. Uou. Acabámos de ver o Prof. Chair. What the fuck? Eu fiquei tipo... Oh, até queria ter pedido uma foto, mas... Estava a fazer a vida dele. Yeah, I guess. Só queria dizer que vimos o Prof. Chair. Para a câmara. Ui, tão boa! Que bom modelo que tu és. Olha a foto. Kiki, foto. Olha a foto. Tão linda! Tratamento de princesa mesmo? Como eu mereço. Vá, vamos agora dividir a mão.
E já viram onde é? Santa Casa da Misericórdia. Santa Casa. Nós ainda vamos ver qual é o melhor sítio para irmos até de comboio, assim. Eu posso subir agora. Apanhar o comboio para ir para a Feira da Ladra com a minha mala da Balenciaga. Não vou dizer muito mal para não ser assaltada. Até rimei, caralho. Um beijo, um beijo. Let's fucking go. Girl, you deserve every pause. Sometimes yeah, I do the most. I want everybody to know. So, yeah. I am
I'm so sorry for being so into you. My family ask about you all the time, but we don't do interviews, no, no. You take a pic, I might just say the shit, that be my favorite, no. I do not stalk your page and shit, no. I got my ways and shit. 9 times out of 10, you look better than your friend, yo. You're a 10 out of 10, I'ma have to pick on my chin, yeah. Come and like, screaming that shit. That my bitch, god damn, she so thick. Got me like, ooh, yeah, oh my god. Yeah, that my bitch, oh my god. Just one more pick, you bet I'm buzzing this. She so good, she looks so good, she looks so good. She so good, she looks so good, she looks so good. Bet I'm buzzing this. I've been through a lot. You was there every time, baby. You thought I forgot. I cannot forget the time, baby. Girl, you so bad from the waist down, and you look gorgeous from waist up. I think I got what it takes now. Let's see where this shit will take us. When we post a pic, they get mad at us, so they laugh at us. They not catching up, they not fast enough. When we snap it up, then the neck gon' break down. Guess it's what it takes now. Baby girl, you stay down. Tight dress, I can see them curves posting every week. Girl, you got the love. She got me like, ooh, yeah, yeah. Screaming that shit, yeah, yeah. That my bitch, god damn, she so thick. Got me like, ooh, yeah, oh my god. Yeah. That my bitch, oh my god. Just one more pick, you bet I'm buzzing this. She so good, she looks so good. She looks so good. She's so good. She looks so good. She looks so good. Yo, man, I'm buzzing this. Corta, mas depois. Valentim Quaresma foi incrível, adorei. E o Luís Borges não tem? Eu acho que os vídeos falam por si. É. Yeah. Amei. Já tinha mostrado, mas deu. Ainda não me tinhas mostrado mesmo. Obrigada, mas. Pronto, vamos lá. Seguir as instruções da Diana, ela disse que tinha de ser na horizontal, portanto. Ok, então, hoje a Diana demorou somente 2 minutos a tirar fotografias. Obrigada. E não me massacrou o dia todo, por isso. Deixa e ela três já ficou feliz. Desde outras vezes demoraste muito. Demorei muito. Já está. Demorei muito das outras vezes. Ah, pois. Só tem que ir. Tenho que lidar com isto agora. Lá, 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 lá. Sou tão gira. Oh, what the fuck? Puta que me pariu, mano. Lá, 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 lá. Vou desligar agora.